Boa galera, Ricardo Sampaio na área. Vamos continuar aí trazendo dicas da banca AOCP, concurso de João Pessoa, Paraíba, cargo de assistente administrativo. São 300 vagas, 300 vagas e uma é sua. É isso mesmo, prova dia 28 do 2. Não se esqueça de se inscrever no meu canal, Gabaritei Matemática. Se tiver dúvida sobre o concurso, sobre o curso que nós temos aqui no Vencendo Concurso, entre em contato no WhatsApp ou clica no link aqui embaixo que vai ser direcionado ao link do curso, a página do curso. Vamos para a dica de hoje? Vamos lá. Considere os números 5,3131131113 e 0,0202000002. Se observarmos a sequência lógica de ambos os números, qual deverá ser a soma da 25ª casa decimal do primeiro número com a 16ª casa decimal do segundo número? Gente, esse tipo de questão, como ele está pedindo números baixos, não tem muito segredo, tá? Então veja bem, qual é a sequência aqui? Eu tenho 5, eu tenho 3, 1, 3. Aí o que acontece? 1, 1, 3. Aí vai acontecer o quê? 1, 1, 1, 3 e depois vai vir 4, 1. 1, 1, 1, 1, 3 e depois 5. 1, 1, 1, 1, 1, 3 e assim sucessivamente. No de baixo tá 0,020. Aí ó, 02. Então ele começa com 0, aí 2, 0, 0, 2, 0, 0, 0, 2, depois 4 zeros. 2, depois 5 zeros. 2. E assim sucessivamente. No primeiro aqui, ele quer a 25ª casa decimal, tá? E no segundo, a 16ª. Então vamos aqui no primeiro. A 25ª, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Tá? Então, de novo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Aqui viria 6, 1, né? Então, com certeza, a 25ª casa é 1. Agora aqui embaixo, aqui é a 16ª, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, opa, 16, ó, tá aqui, ó. Tá? Então a 16ª casa aqui é 0. Tá? Então a soma entre a 25ª casa do primeiro e a 16ª do segundo é 1. Então meu gabarito aqui é B. Vamos confirmar aqui de novo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ok? Tranquilo? É isso aí. Espero que você tenha entendido. Mais uma questão da OCP. Qualquer dúvida que você tenha, pode entrar em contato aí no WhatsApp. Seria um prazer de conversar com você. E agora eu vou apresentar para você a nossa equipe de trabalho que você vai curtir se adquirir nosso curso aí. Beleza? Vamos lá? É isso aí, galera. Eu gostaria de apresentar a nossa equipe. É isso aí, o curso completo preparado para você conseguir a aprovação nesse concurso. Então vamos lá. Nós temos aí com português, professor Dorival Conte Júnior. Tem vários vídeos, vídeos sobre gramática, interpretação de textos, questões comentadas e material em PDF. Raciocínio lógico e matemática comigo, tá? Nós vamos trabalhar todo o conteúdo do edital e, além disso, outros conteúdos que podem lhe auxiliar no raciocínio, lhe auxiliar no modo de pensar na matemática e raciocínio lógico para você conseguir a aprovação. Temos questões comentadas e material em PDF. Professor Fábio Augusto com informática, diversos vídeos, mais de 50 vídeos. Tá, de teoria, questões e material em PDF. Professor Cristiano, trabalhando lá com conhecimento específico, tem vários vídeos, 100 vídeos, gente, 100 vídeos. Eu acho que não existe um curso com melhor custo-benefício do que o curso aqui do Vencendo Concurso. Então venha, clica no link aqui embaixo,
ou entre em contato pelo telefone que está no seu vídeo para saber um pouco mais sobre esse curso, né? O curso de assistente administrativo. E olha a promoção para vocês que adquirirem ainda esse ano o curso, tá? Se liga na promoção de R$ 497 por apenas R$ 197. É isso mesmo, R$ 197. Então não perca essa oportunidade. Clica logo no link aqui embaixo ou entre em contato pelo WhatsApp e vem conosco, vem estudar conosco, que a sua aprovação é questão de tempo, porque aqui você vence. Valeu, galera!